Inês Santos. Ainda queres ir? Quero, vamos embora. Uau! Agora, sete diferenças. Em relação à atuação, queres dizer alguma coisa? Ah, também era preciso dizer. Foi talvez a maior surpresa que tive da tua parte neste programa. Poderias muito bem ser uma Maria da Graça dos tempos de agora. Senhor, de bom fim. Tu és outra vez mais uma diva que aqui está. Obrigadinho. Absolutamente brilhante. Ouvi a Teresa Salgueira cantar. Aleluia. Foste igual, foste maravilhosa, fantástico. Parabéns, Inês. Dá-me presentes destes todos os 8 dias. Eu espero que tu, Inês, nunca mais te cales. É isso aí, esperamos todos que nunca mais te cales. Olá, nem boa que noite, seja em casa, é não, não, sempre, nunca, nunca só em casa, não, sempre não, a grandes eu plateias. Eu não vi sem cantar. Não vi claro, sem cantar. És feliz a cantar. As pessoas perguntam-me, ah, onde é que tem andado e tal, ainda canto. E a minha resposta é, se não cantasse, já teria morrido. Exatamente. Portanto... Olha que balanço fazes de todos estes domingos. E tudo começou com uma vitória tua, Maria Callas. É verdade. Foi um regresso a Portugal e à televisão. Em grande. Maravilhoso, maravilhoso. Foi muito reconfortante, foi uma grande alegria saber que o público português me queria ouvir e o balanço não podia ser mais positivo. Fui muito feliz aqui. E olha, para esta final escolheste 12 pontos e uma das canções portuguesas de maior sucesso no mundo, a Canção do Mar. Sim, eu geralmente canto sempre, faço questão sempre de cantar em português nos meus espetáculos. Uhum. E mesmo nos navios cantei muito esta canção e era uma canção que mais sucesso fazia no navio, porque é uma melodia que mesmo no mundo inteiro toda a gente conhece. Há várias versões, em inglês, em francês. A Sarah Brightman, Sarah Brightman tem uma versão. Há uma versão em francês que é Elle Tu L'Aime, há muitas, e realmente é muito conhecida no mundo inteiro, até pelo filme do Richard Gere e... A Raiz do Medo. A Raiz do Medo. E eu sei que é uma música que o povo português gosta. Sim, sim, e conhece há muitos mais anos, porque sim, a canção exatamente. É de 1955, sim. Aliás, é do filme Les Amants du Tage, Os exatamente, Amantes do Tejo. Exatamente. A Amália cantava, mas cantava com um poema do David Mourão Ferreira, e a canção não se chamava Solidão. É exatamente. Sim, sim. E, portanto, na altura não foi uma canção de grande sucesso, mas depois virou uma canção de sucesso sim, mundial. Com este arranjo do, penso que do Guilherme Inês, se não me engano. Para a voz da Dulce Pontes. Para a voz da Dulce, tornou-se um sucesso mundial. E porquê é que escolheste esta concretamente para aqui dar tudo na final? Está tudo em aberto, podes ganhar a série. Sim, eu acho que realmente era importante acabar em português, até porque ao longo das semanas fui vendo que o público pedia muito música portuguesa e sou portuguesa, somos portugueses e acho que devemos honrar a nossa pátria e a nossa música. Além disso, a Dulce Pontes é uma cantora que em Portugal infelizmente não aparece tanto quanto eu gostaria. E quando se calhar muitos nós gostaríamos, portanto eu decidi fazer-lhe esta homenagem e acabar em português com uma canção que toda a gente pode lá em casa trautear. E já que estamos aqui a celebrar também a Dulce Pontes, sim. Ela é reconhecida internacionalmente como exatamente, uma das grandes, não é? Exatamente, sem dúvida. Que grande responsabilidade. Vamos ao original? Vamos. Fui bailar no meu bater. Olha, eu adorei. Trabalhar contigo ao longo destas 11 semanas. Que maravilha. Brilhante, maravilhosa. És muito grande, muito realmente. Obrigada. Muito obrigada. Foi um prazer. Muito obrigada. És muito simpática. Foi assim que começámos. Um beijinho. Foi um prazer. Foi um prazer e vai ser um prazer certamente para nós agora ouvirmos Inês Santos imitando, recriando Dulce Pontes. Todos conhecem. Fui bailar no meu bater.
Inês Santos. Para votarem na Inês Santos. Olha, tens ali quatro com caixões. Para votarem na Inês Santos, devem ligar para o 760-3030-05. 760-3030-05. Começa a opinar o presidente do júri, Luís Jardim. Se me permite, só queria dedicar a minha prestação neste programa hoje a uma pessoa muito especial que me critica todas as vezes que me vê na televisão, que me liga e que me diz: não fizeste muito bem, fizeste muito mal, tu foste porro, foste esperta, que é a minha filha Rebeca, que lhe diz no colchão. Uma beijoca para a Rebeca. Tu explodiste neste palco com a Maria Callas, não foi? Foste espetacular, toda a gente se apaixonou por ti. E eu continuo apaixonado por ti, pela tua voz, pela tua maneira de cantar. Eu acho que tu tens uma coisa diferente dos outros. Tu cantas muito bem a música contemporânea, a pop, tudo, e tens esta grande, este grande lado de conseguir ser uma cantora lírica, que eu já referi, que talvez seja, olha, a mosca até vai... É a mosca da televisão. A mosca da televisão. Se fosse uma aranha, era melhor. Eu acho que seja uma mosca, uma melga. Eu, de alguma maneira, vejo esta parte lírica com muita força na tua vida. Eu acho que vai-te tornar uma pessoa muito especial em Portugal. Tu pertences a um novo grupo de cantores, que são o nosso futuro, porque os nossos grandes cantores já estão a ficar com uma certa idade. Não são assim tão novos como eu, é por isso que... Mas, portanto, para mim, és uma excelente cantora. Tu fizeste quase... Só houve uma imitação que não foi, que nem vou falar porque não interessa. As outras todas tu foste perfeita. Foste espetacular, és uma cantora espetacular, tens todas as qualidades e eu desejo-te um futuro enormíssimo na tua vida. Obrigado, Inês. Muito obrigada. Obrigado, Inês. Fernanda. Acho que vieste aqui a brilhantar ainda mais e fechar com chave de ouro esta série da tua cara não é nada estraga, como diz a minha pequenina. Não é, é a minha cá e não me tenho. Mas ainda assim, agora deixou aqui uma certa nostalgia, porque a Dulce é uma pessoa que me é muito querida, eu gosto muito e já em tempos tive uma relação muito estreita e de amizade. E tenho pena que ela já não esteja tão presente. Foi por isso que eu escolhi no nosso meio musical. Onde quer que estejas, que eu sei onde estás, um grande beijinho para ti, Dulce. Beijinho, temos Dulce. Saudades tuas. E ainda bem que escolheste esta música, porque é uma música muitíssimo conhecida e que todos os portugueses, estejam eles onde estiverem, aqui e lá fora, é das músicas que toda a gente tem mais saudades de ouvir. E é bom ouvir cantar em português a qualquer parte do mundo, e há bocadinho falávamos justamente disto. E então esta música. Desde já, os meus parabéns pela tua brilhante escolha. E depois por esta prestação maravilhosa. De todas as que tu tiveste, acho que explodiste, tal como o Luís disse, com Maria Callas. Adorei ver-te como Robert Smith, dos The Cure. Amy Winehouse, também gostei muito. Maria da Graça. Acho que todas as semanas nos deste uma diversidade imensa de música, de interpretações. E esta, quanto a mim, não poderia ter sido a tua melhor escolha para este final. Parabéns e foste maravilhosa, estrondosa. Obrigada. Obrigada. Obrigado, Fernanda. Até, Carlos. Já te cresceu meio milímetro de cabelo, que se dá. Só para um ver bocadinho, daqui. Mas já vou rapar na segunda-feira, tem que ser. Bom, eu queria aproveitar também para dedicar esta minha prestação neste programa. Antes de mais, boa noite, público. É muito bom estar aqui convosco. Há a pessoa que nos últimos tempos me acompanhou e que tem estado sempre ao meu lado, que me critica todos os dias, e que já foi falado aqui neste programa e que já esteve cá presente, que é a minha namorada, a Liliana. Queria lhe mandar um beijinho muito grande e dizer que amo muito, amo muito. Oh, que lindo! Não sejam invejosos, não sejam invejosos. Não, o amor é lindo. O amor é lindo, vá lá, não sejam invejosos. E verde. Agora, falando de ti, Inês, a verdade é esta. Tu foste uma surpresa desde o primeiro programa, é verdade, com a Maria Callas, e foste. E ao longo deste programa houve ali um grande despico. Tiveste momentos em que foste brilhante e outros que não foste assim tão brilhante. A verdade é que estás na final e acabaste de brilhantar esta primeira interpretação com uma chave de ouro. Tu foste quase perfeita. Na tua afinação foste perfeita. Tiveste apenas um ou dois momentos em que eu não me apercebi que seria a voz da Dulce. De resto, achei que estiveste
muito, muito, muito próxima da voz dela, que é uma voz com muito corpo, muito difícil de imitar. Eu quase que sou capaz de arriscar a dizer que estiveste 98% perfeita. Muitos parabéns, Inês, gostei muito. Obrigado. Obrigado, José Carlos. Obrigado. António. Olá, boa noite. Boa noite. Já agora, se me permitem, e já que estamos em maré de dedicatórias, sim, esta é muito especial. Faz hoje 2 anos que partiu a minha mãe. Faz exatamente 2 anos hoje que ela nos deixou. E, portanto, gostaria de homenagear e gostaria de lhe dizer quanto a amo e continuo a amar. Nem propósito, a minha mãe gostava imenso da Canção do Mar. Já agora eu acho que há uma referência que se deve fazer a dois grandes músicos portugueses, o Frederico de Brito e o maestro Ferrer Trindade, que são os autores desta canção que tem corrido o mundo e que é emblemática. E tu estiveste muito bem, tu cantas muito bem. Imitar a Dulce Pontes não é fácil. A Dulce tem uma voz muito própria, tem uma forma de cantar muito difícil. Tu interpretaste de uma forma que teve muito de ti e dela. Houve aí uma conjugação das duas coisas. E, portanto, eu acho que para uma canção tão difícil, para uma interpretação tão densa, tu estiveste muito bem, dou-te os meus parabéns. Era o que esperávamos dos 4 finalistas, eram interpretações a este nível. Estiveste bem ao teu nível, parabéns. Obrigado, António. Portanto, para votar na Inês Santos, deve ligar para o 760-3030-05, 760-3030-05. E já sabe que esta noite, excepcionalmente, pode ganhar um prémio a triplicar.